Olá, investidores! Tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Adriano, sejam bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo, a gente vai atualizar a nossa análise da Polygon Magic. E, cara, se lá no final do vídeo, como eu sempre peço para vocês, se tiver gostado da análise, não esquece de mandar aquele like para você fortalecer o canal, continuar ajudando o canal a crescer. E se você for novo por aqui, eu convido você a se inscrever e ativar o sininho de notificações para você continuar acompanhando a atualização do nosso conteúdo, que é sempre focado no mercado de cri criptomoedas, tá bom? É, pessoal, é, Magic aqui é aberta no nosso no nosso chart, em um time frame diário, sendo cotado aqui a 43 centavos de dólar nesse momento, se desvalorizando 13% hoje, né? É, a Magic foi lá buscar aquele alvo que a gente tinha determinado, aquela região de alvo, ela foi fazer uma máxima lá dentro daquele quadrante vermelho que a gente tinha desenhado, ali em 63 centavos de dólar. Ela já tinha... Opa! Ela já tinha atingido esse alvo que a gente tinha traçado aqui na projeção de Fibonacci, aqui embaixo, né, ó. A gente tinha determinado um alvo aqui, que era é, na projeção baixista. Que tinha esse retângulo verde aqui, como provável destino para o preço. A mínima que a gente tinha determinado como alvo era lá os 35 centavos de dólar. Foi exatamente onde a Matic foi lá é, fechar, tá vendo? Ela veio fechar. O preço de fechamento aqui no dia 18 de junho foi exatamente lá os 30, 34, 35 centavos de dólar. E é, a gente continua aqui com uma projeção, né? Aqui, caso a gente tenha um novo contexto de baixa, caso a gente veja a sequência dessa progressão de topos e fundos descendentes, a gente tem aqui um próximo alvo para a que aqui na casa dos 23 centavos de dólar tá, pessoal? Digo, projeção de topos e fundos descendentes, porque a gente observa aqui, ó, topos e fundos descendentes desde a máxima histórica que ela fez, isso mostra pra gente que é, essa tendência de baixa, ela ainda não apresenta sinais de que ela pode estar tá sendo revertida, tá, ó. topos e fundos descendentes desde o topo histórico, e a gente precisa aqui a gente voltar a ter análises mais otimistas no canal, de uma pro progressão de topos e fundos ascendentes, né, dessa forma aqui, ó, precisa de um contexto oposto ao contexto que a gente está vivendo desde lá do topo histórico, né? Então a gente vê que a força do mercado está toda com os vendedores. Uma vez que a gente vê, ó, que o volume financeiro ele está só aumentando à medida que a tendência, ela vai é, é, essa tendência de baixa, ela vai tendo sequência, tá vendo? Ó? Então é, uma tendência onde a gente vê que o volume está acompanhando é uma tendência forte, é uma tendência que a gente tem que ficar atento, porque é, até o momento aqui a gente não tem sinais de reversão. Então, ah, infelizmente, aqui os, os alvos que a gente tem são alvos é, na, na continuidade desse movimento, uma vez que a força está toda com os vendedores. Tá? É, eu estava vendo aqui que existe aí uma possibilidade ainda de um, de um, um contexto é, de. Ainda mais quedas pra, pra Matic, que fez um movimento bem, um movimento de impulso de alta aqui bem expressivo, né? Ó, bem expressivo. Se a gente traçar aqui uma retração de Fibonacci, a gente vai ver que aqueles alvos ali que a gente traçou, eles têm confluência aqui com os principais níveis, né? De Fibonacci ali, entre 38 e 61 de Fibonacci. É, acredito que em um contexto aí de novas quedas no mercado, é bem provável, então, que a gente veja a Matic vindo visitar esses níveis aqui, ó, que a gente já, já desenhou ali. E. É, Mercado aqui, que no dia de hoje apresenta um contexto de sangria desatada, né? Quedas aqui, nas, nas, nas principais quedas até acentuadas, nas principais criptos, as, as, as criptos de maior capitalização. Essas quedas só não acontecem aqui, a gente vê esses quadrantes cinzas, são as stablecoins, né, que estão aí estáveis. <laughs> é, e a gente vê que o mercado não sai desse contexto de medo extremo, tá vendo? Já há um mês que a gente continua nessa situação de medo extremo, a gente olha aqui no nesse indicador de medo e ganância, que é um importante indicador de sentimento do mercado cripto, e... É, a gente vê o indicador quase que lateralizado aqui, ó. Sempre nessas, nessas faixas aqui, entre 17 e 6 pontos. Então, contexto bem complicado aqui para o mercado cripto aí nos, nos últimos dias. As notícias as as preocupações notícias negativas e as preocupações, elas parecem que dia a dia vão se renovando. Né? E é, hoje a preocupação do momento. Né? Falando aqui do Bitcoin, que é o principal indexador aí do mercado cripto, um dos pontos de preocupação é a saúde financeira das empresas de mineração que investiram pesado na compra de equipamentos no ano passado. Eu até trouxe aqui uma, uma, um texto aqui do portal do Bitcoin lá no Instagram. Pessoal, me segue lá no Instagram também. Tô começando a compartilhar conteúdo por lá. Está sendo bem legal. É legal ter essa proximidade maior com vocês que o Instagram proporciona, tá? E aí, nesse texto, eles falam, com pouco dinheiro. Em, em caixa, muitas companhias de mineração estão tendo que vender seus estoques de criptomoedas é, quando, mesmo esse estoque já não paga os custos, começam os problemas operacionais. Enquanto a Compass Mining perde diretoria, e centro de mineração, a Marathon Digital fica com 75% de sua operação parada. Então, o grande temor do momento é a gente ver aí os mineradores começando a, a se desfazer, né? Colocar os seus estoques de criptos, principalmente Bitcoin, nas exchanges e, e começarem vendas generalizadas, uma vez que o custo de mineração do Bitcoin é, hoje gira em torno de 17.500 dólares, né? Se a gente vê o preço do Bitcoin se projetando para baixo desse valor. A mineração não, não vai estar tá valendo a pena e a gente pode ver aí os mineradores dessa vez começando a colapsar. Então, o contexto é. Que hoje coloca aí é, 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 um temor acentuado no mercado. A gente também tem o risco lá da, de, de contágio, né, em função do calote da Three Arrows Capital, que é um fundo de, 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 destinado a investimento em, cripto, em criptomoedas que colapsou. E a gente sabe que isso pode contagiar outras empresas do mundo cripto também que fornecem é, empréstimos, né. Então, um contexto aqui bem complicado e a gente vai continuar atualizando aqui as nossas análises para a gente procurar se posicionar da melhor maneira possível para que a gente possa é, é, colher os frutos aí. De ter sido res resiliente no mercado. Quando o mercado cripto voltar, a se projetar para cima, isso pode demorar mais ou menos, mas vai acontecer, tá? Então, se vocês quiserem continuar acompanhando aí as análises de mercado cripto sempre realistas aí, aqui, sem esse lance de ah, vai ficar milionário e tal, é sempre pé no chão. É, convido você, então, a se inscrever pra continuar acompanhando o nosso conteúdo. O canal tá crescendo em ritmo acelerado. Então, convido você a fazer parte. Não esquece de deixar aquele like, certo? Um abração e até o próximo vídeo.